Você vai fazer o concurso da PM Paraná e quer aprender a estudar matemática, então você está no lugar certo. Sou o professor Renato Oliveira e nesse vídeo eu vou te ensinar como estudar matemática para a PM Paraná. Essa é a parte 25 e a gente vai quebrar tudo agora nessa parte, beleza? Antes da gente começar, inscreva-se no nosso canal, ative as notificações, porque todo dia tem vídeo novo no canal e você vai estar tá evoluindo rumo à sua aprovação na PM Paraná. E agora, vamos lá começar. Pessoal, antes de tudo, vale ressaltar que na hora de resolver questões, o que, que nós ensinamos no método MPP? Um método para você aprender a interpretar qualquer questão, que eu chamo de... nós chamamos de método dos O que é método dos 50, gente? Método dos 50 é você sublinhar para interpretar. Você vai sublinhar, e só de sublinhar tu já interpreta tudo. Vamos lá? 10 amigos, entre eles Mário e José, devem formar uma fila para comprar as estradas, ó, uma fila para comprar as entradas para um jogo de futebol o número de diferentes formas que esta fila de amigos pode ser formada de modo que Mário e José fiquem sempre juntos é igual a aí você, meu Deus, a questão é de que? é o método 50 quando pede para formar fila estamos diante de um problema de análise combinatória, tá bom? sempre que pedir para formar fila Estaremos diante de um problema de análise combinatória. Beleza? Análise combinatória. Opa, só o barulho aqui não vai mais sair. Pronto. Análise combinatória. Tá? Então já tem 50%. E sempre que falar juntos, você já sabe que quando fala juntos, se tu não sabe, vai saber agora. Sempre que falar juntos, eles formam um bloco. Na permutação. Formam um bloco. Quem ele falou que tá junto vai formar um bloco. Tudo bem? E aí o que, que eu vou fazer? São 10 amigos. Eu vou fazer 10 traços aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez amigos na fila, né? Sendo que o Mário e o José vão ficar juntos. Então o que que tu faz? Tu bota o Marinho aqui, José aqui, o José aqui. E aí eles vão formar um grupo, um bloco só. Eles vão contar como um só. Ah, é sempre assim, Renato. Só toda vez, tá bom? Eles vão contar como um só. E aí, o que eu vou fazer? Eu vou ver o fatorial. É só botar fatorial. Tá legal? Por Você vai ter quantos? Lembrando que eles fazem parte. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Nove fatorial dos espaços. Só que tem um porém. Ele só falou que eles estão juntos. Não definiu a ordem. Então eles dois aqui também vão eu vou ter 2 fatorial. Então a resposta é 2 fatorial vezes 9 fatorial. Qual é o meu gabarito? Letra C. Marco V da vitória, zero trauma. Matamos. Tudo bem? Então é isso. Sempre que fala junto, pessoal, eles formam um bloco, formam um só, tá bom? E aí você vai ter 9 espaços e 2 fatorial deles. 2 fatorial vezes 9 fatorial. Show e bola. Matamos aí zero trauma, sem conta para não se estressar. Então vamos lá, de fazer minha divisória aqui. Tô sentindo falta dela. Deixa eu fazer aqui. Vamos lá, divisoriazinha, coisa linda. Agora sim. Então vamos lá. Renato, ontem, onde eu encontro as outras partes dessas, dessa série de aulas da PM Paraná? Vai na playlist PM Paraná. Mas em algum lugar aqui aqui em cima, em algum momento, vai aparecer essa playlist para vocês como card. Card é um Negocinho que aparece aqui, um izinho. Você clica, vai estar tá lá, tá? E se tu quer evoluir, vem comigo. Daqui a pouco eu vou te falar onde você consegue evoluir rumo à sua aprovação. Uma escola oferece reforço escolar em todas as disciplinas. No mês passado, dos 100 alunos, então qual é o total? 100 que fizeram reforço escolar nessa escola: 50 fizeram em matemática, 25 fizeram em português e 10 fizeram em matemática e português. Então, é correto afirmar que no mês passado, desses 100 alunos, de 100 alunos, os que não fizeram reforço em matemática nem em português é igual a ao método dos 50 como é poderoso. No momento que ele fala que 10 fizeram em matemática e português, ele está te dando a interseção. E todo problema que te dá interseção é um problema de conjuntos. Então eu já sei que o problema é de conjuntos. Tudo bem? E aí eu vou separar aqui, tudo lindo. Ó. Qual o total? Qual é o meu total, galera? Total são 100 alunos. E aí aquela historinha que vocês adoram: matemática são 50. Português são 25. Matemática e português são 10. E aí, que é a galera que não fez nem matemática nem português? Aí o que, que você tem que fazer quando tá assim: você monta o diagrama para não se enrolar, tá bom? Diagrama de vem, Renato, isso mesmo que você vai ter que montar. Olha para cá, meu filho, ó, ó, presta atenção. O total tá aqui. Qual é o total, galera? O Total é 100, tá legal? E aqui é a galera da matemática, e aqui é a galera do português, beleza? Aí, a gente sempre começa, probleminha assim, nós sempre começamos pela interseção. Qual é a interseção? 10. Então, eu vou botar 10 aqui, ok? Depois, é de dentro para fora. Depois, a gente vai achar esse pedaço e esse pedaço, tá legal? Como eu vou achar esses dois pedaços, Renato? Pensa comigo, quando ele fala que 50 fazem matemática, ele está falando que os 50 é esse pedacinho roxo mais o vermelhinho ali. Então, para eu chegar só na matemática, eu tenho que fazer 50. Opa, não vai sair. 50 no talento. É. Eu vou ter que fazer 50 menos 10. Aí eu chego na galera que é só matemática, que são 40. Tudo bem? E o português, a mesma coisa. Quantos fizeram reforço em português? 25. Então, para eu chegar ali, eu vou fazer 25 menos 10. Isso daí dá 15. Show? 15. Agora, ele quer a galera que tá justamente aqui do lado de fora, que aí não fez nada. Como é que eu vou fazer para chegar nessa galera, galera? Eu tenho que primeiro somar esses caras aí do meio, 40, 10 e o 15 e ver o quanto falta para 10. Então, o verde ali, galera. O verde, deixa eu botar para cá, senão fica meio sem sentido, né? O verde aqui, meu povo, vai ser o que o verde, vai ser o total que é 100 menos a soma desses caras do 40 do 10 e do 15, maravilha, zero trauma, zero trauma, zero trauma. Esse vai ser o meu 100 ali, o meu, a minha resposta, né? Então isso daí vai ficar 100 menos 40 mais 10, 50 mais 10, 65. Então é 100 menos 65. 100 menos 65 dá 35, coisa linda. Então qual é o meu gabarito aí? 35. Show. 100 menos 65, 35. Qual é o meu gabarito aí, galera? 35, letra B, de boa prova da PM Paraná que eu vou fazer com meta da MPP. Show de bola? Zero trauma, zero trauma, zero trauma, cara? Então é isso que eu quero que você siga. E se você seguir, vai acontecer a mesma coisa que acontece com o Bruno, nosso aluno da PM Paraná. Tentei estudar para outro curso, mas os professores não têm a mesma didática e facilidade de passar o conhecimento com o Marcão e o Renato. Vocês são pessoas enviadas por Deus para ajudar aqueles que. Precisam e tem dificuldade com o estudo de matemática. Então é isso. Se você está com muita dificuldade, cara, o curso é para você. O Bruno é aluno do nosso curso da PM Paraná. Da PM Paraná. Tentou estudar por outros e não conseguiu. Viu a facilidade. Então, o curso, nosso curso é o melhor para os nossos alunos e pode ser para você também. O curso é esse aqui, ó, da PM Paraná, cara. O que você vai fazer no curso da PM Paraná? Você vai aqui embaixo, tem o link do curso, clica. Assiste uma aula do curso, veja os casos de sucesso e veja o que nós preparamos para você. Esse curso é o teu caminho até a aprovação. Então você tem várias etapas, né? é uma, você vai subindo os degraus. Aqui estão os degraus, tá bom? Aqui estão os degraus da sua aprovação, até o teu caminho, né? Você aqui perdido no YouTube, perdido catando vídeo no YouTube. Você assistindo essas aulas de quinta, aulas de quinta, né? Aulas de quinta já deu um passo absurdo. Aulas de quinta. Dessa série, Como Aprender Matemática. Qual é o seu Você está aqui, ó. Você tá aqui. Você já deu um passo. Você estava perdido no YouTube procurando conteúdo. Tu chegou aqui. Aulas de quinta. Próximo passo: curso. Nosso curso, que é esse aí. E o próximo, qual é? Natural. A aprovação. Tu fizer a tua parte, tá legal? É isso, esse é o teu caminho. Você tá aqui é só você ir subindo no caminho. E se você não quiser subir o caminho, quiser contar com a sorte, tá tudo bem também. Não tem problema algum. O curso tá lá para você continua aqui, continua nesse momento aqui, tá legal? Beleza? Então, bora lá. Te aguardo nas aulas do curso e vamos seguir, que não acabou. Baixa o material da aula para você acompanhar, tá legal? O material da aula tá aqui na descrição. Baixa ele e bora. A comemoração de 25 anos de uma escola foi realizada em um teatro com capacidade de 2.173 lugares. Compareceram ao evento 1.500 pessoas. A porcentagem aproximada de lugares vazios durante o evento foi de... Opa, problema é de que, galera? Aumenta dos 50. É vida, cara. Porcentagem. Lá no nosso curso, quando tu compra, tu compra na real o quê? passo a passo do método suporte nosso suporte que tem onde ver a dúvida da aula das questões você compra tempo porque tá tudo lá preparado tu não vai ter que ficar por aí buscando então é isso Método 50 R tá tudo lá para você e a técnica 2080 tá tudo lá que o método MPP é composto nesses três pilares tá então vamos lá o que que eu vou fazer aqui a porcentagem então eu tenho um total de 2173 lugares e aí, compareceram? Deixa eu botar aqui. Compareceram? Apareceram a parada: 1.500 pessoas. Só que na real, ele quer quantos a porcentagem dos vazios? Então o que, que eu vou fazer? Eu vou achar os vazios. Quantos são os vazios? 2.173 menos 1.500. Essa quantidade de vazios. tá? 2.173 menos 1.500. Dá 673, beleza? Então, vazios eu tenho 673. Aí você, meu Deus, e agora o que eu faço? Cara, porcentagem já vai ligado para fazer a regra de 3. Cara, vai preparado para fazer a regra de 3 e ser feliz, tá bom? E aí a regra de 3 sempre o total é 100%. Como assim? 2.173 vai ser 100%. Tá legal? E aí, quem você quer? Os vazios. 673 vai ser x por cento. Tá tudo bem até aí? Tudo lindo aí? Agora, o que, é que eu faço? Multiplico cruzado, sem querer, querer, cor, corocó, cor, 2173x igual a 673 vezes 100, 67,300. Então, é isso. O método MPP é isso, cara. Não é para ficar te enrolando. É pra te porra, deixar de cara pro gol. Porque a gente sabe que o nosso tempo custa muito e o teu também. O tempo do aluno custa muito. Ainda mais na prova. Então aqui, ó. 67.300 divididos por 2.173. X vai ser igual. Como é que eu faço essa conta, galera? Olha pra cá. Na hora de dividir, escuta o que eu vou te falar que isso daqui é para ganhar tempo. Eu te falei que o método foi criado para a gente ganhar tempo. Você. Perde mó tempão tentando encontrar qual número tem que dividir ali. E se eu te falar que esse número está na resposta, tu acredita? Você olha, então bota, guarda essa frase. Na hora de dividir para encontrar a resposta, olhe sempre para a resposta. Ó, em todos aqui, ó, o primeiro número é 3 ou é 4. Então, quando tu for dividir lá, 673 não dá, 6.730 dá. O que, que vai acontecer? Vai ser 3 ou 4. Nesse caso vai ser 3, o 4 passa, né?

2.110. E aí, galera? No 2.110, como é que eu vou fazer essa conta aí? Cara, não dá para dividir. Então, o que, que tu vai ter que botar? Vai ter que botar o zero e o vírgula pra botar mais um zero. 21.100, cara, já vai ser algo muito grande. Quer ver? 21.100 deve dar 8 ou 9? Ó. 2.173 vezes 9: 19.521.100 isso daqui vai dar 30,9 por cento aproximadamente tá e aí como ele pediu a porcentagem aproximada 30,9 por cento tá mais para 31 cento do que para 30 então qual é o meu gabarito letra b show e aí tu foi matando a questão beleza Por quê? 30,9 por cento é mais aproximado para quem para 31 cento beleza então pega essa visão 31 por cento aproximadamente tá? Pega essa visão, porque a Fumpa adora isso daí e você não vai deixar o inimigo agir. É óbvio, você está com a família MPP. Show? Então, vamos embora. Próxima questão. Ai, meu Deus. Questão de geometria, Renato. Como é que eu faço essa geólogia? Eu nunca entendi. Vem comigo. Na figura do quadrado ao lado, o lado A mede 6 centímetros. Então, aqui vale 6, né? Aqui também vale 6. Opa, deixa eu fazer aqui. Aqui também vale 6. Beleza? você ter... Aí. A área da parte sombreada construída a partir do ponto central do quadrado e com linhas formando o ângulo reto entre C e D. Ai, meu Deus. Galera, pega a visão. Qual é o grande Thundercat rule dessa questão? Pega a visão. Você vai prolongar aqui os dois lados. E aqui vai valer 3. Ué, por que vai valer três? Porque aqui é o centro do quadrado... Então, quando eu pego ali no centro, metade é 3. E aqui também vai valer 3, tá legal? Aqui vale 90, aqui vale 90. Tudo bem? Esse, presta atenção, presta atenção, presta atenção. Se liga. Tá vendo esse triângulo aqui que eu tô botando de roxo? Olha que maravilha. Tá vendo? É o Thundercat o alcance. Esse triângulo de roxo, ele é o mesmo desse aqui. Ele encaixa direitinho aqui, ó. Ué, por que ele encaixa direitinho aqui? Porque ele tem um lado que é 3, que é igual a esse. Um ângulo de 90, correto? E ele foi feito a partir desse ângulozinho de 90 aí. Por isso que esse triângulo cabe aqui certinho. Tá? Ou seja, a área que eu estou buscando... Deixa eu até botar aqui. Olha o Thundercat Roll. A área que eu estou buscando é a área... De um quadrado. De lado 3. É isso que eu estou buscando. Lado igual a 3 centímetros. A área que eu estou buscando é isso. Por quê? Fica esse quadrado. Beleza? Tá no meio. Como está na meiuca, esses dois vão ser iguais. Tá legal? Justamente por isso. Porque eles têm o mesmo lado, tem um ângulo de 90. E ali vai ser a mesma coisa. Show? Por conta disso, porque está dentro do centro e também por conta de estar ali, tá legal? Show? Então agora só partir para o abraço. Como é que é a área do quadrado? A área do quadrado, pessoal, se tu não sabe, a área do quadrado é lado ao quadrado, tá? Então, como é que vai ficar essa brincadeira? A área do quadrado. Igual a 3 ao quadrado, que dá 9 centímetros quadrados. Morreu. Esse é o gabarito. Deixa eu ver se, tá na, se eu estou na frente aqui. Não, estou na frente. tá lindo. Gabarito letra E, de eu vou passar na PM Paraná com método MPP. Show? Zero trauma, zero trauma, zero trauma. Beleza? Tu garantiu porque ali é 90. Quando tu traçar ali, tu vai ver que os dois são iguais. Show? Os dois são iguais, mesmo lado. Cabe ali certinho para fechar. 40. Beleza? Zero trauma. Maravilha, 9 centímetros quadrados. E aqui estão as redes sociais do Matemática para Passar, segue, tá legal? Segue a gente e a mensagem que não pode faltar. Você que chegou até aqui, muito obrigado. Escuta, veja essa mensagem. Uma jornada de mil quilômetros começa pelo primeiro passo. Então você deve dar o primeiro passo para essa jornada. Se você está começando agora para o Paraná, não tem problema, você tem tempo. E lembra que a jornada de mil quilômetros começa com. O primeiro passo: a gente precisa curtir a caminhada. E é isso, vamos curtindo por aqui. Beleza, galera? Muito obrigado a todos. Foi um prazer. Até uma próxima aula. Até a aula do curso. E até uma próxima aula para o PM Paraná. Valeu, galera. Um abraço. Até a próxima.